Bom dia, galera. Ontem tava cavando o Lago dos Peixes aqui. Comecei a cavar ali para aumentar o tamanho. Mas veio uma ventania, um coisa e derrubou as bananeiras daqui, dali. Lá do outro lado também, derrubou as árvorezinhas lá, né? E agora mais trabalho, tem que parar, tá fazendo. Nem tudo é só coisa não, olha aí. Desabou tudo aqui, quase matou as galinhas. Isso aí. Vou ter que refazer essa parte aí toda, né? E passar as galinhas lá para trás, pro outro lado. E é isso, estava aterrando aqui. Aí eu plantei ali já os feijão de corda, milho, tudo plantado aqui, mas infelizmente muita lama, chuva. Eu tive que parar aí, tudo molhado. E o vento, né, que veio, que foi bravo. Aí, as bananeiras, como é que ficou. Entendeu? E lá do outro lado, depois eu faço outro videozinho lá pra vocês. Caiu bananeira, caiu mamoeiro, caiu siriguela, goiaba, caiu a graviola. Então é isso, pessoal. E tá ventando. E vem mais chuva aí. Como é que tá isso aí? Mas Papai do Céu sabe o que faz, né? Olha o vento aí. Olha aí. Torcendo aqui, tem que estar em orações para não vir esse vento de novo, né? Que a parte ali, se cai aquela parte ali do chiqueiro, vai cair em cima onde eu botei os patos ali provisório para me poder arrumar lá. Mas é isso, né? Até aqui, ó, que eu tava fazendo essa estrutura aqui para poder botar a madeira para fazer o negócio do capril aqui, aí, tortou tudo. Mas é isso, pessoal, entendeu? Só vitória. É isso que eu queria mostrar para vocês. Nem tudo é benção. É benção, né? Mas sempre tem as dificuldades. Agora eu vou lá pro outro lado lá, acabar de arrumar as árvores lá, tirar essas galinhas daqui primeiro, antes que venha a chuva, para começar lá fazer aí levantar aquelas plantas lá e poldar, né, pessoal? Aí como é que tá o vento? E ainda tá fraco, ontem foi demais. Escutei vizinho reclamando. Mas é isso aí, pessoal, né? Vamos pra luta. Não pode parar, não pode desanimar não, não pode deixar de se entristecer com essas coisas não. Mas vamos lá, vamos guerrear. Com Deus, um forte abraço para todos, pessoal. Vamos que vamos, amém.